Mano, vai ser uma batalha assim, vai ser 100 dólares na conta de cada. Vão ser 3 contas com 100 dólares. É, se o... É, alguém ganha. Nossa, pra que você zicar parada, velho? Ganhei pra caralho mesmo. 52 dólares vale essa... Eita. Vale. Tô falando. Eita. Caralho. Vai ser no detalhe. Gamer, seu merda! Caralho, Gamer, você zica infinito, velho. Compre e venda skins no Marketplace Internacional do CSGO.net, o Market CSGO. Nele você encontra skins com preço muito abaixo da Steam. Eles aceitam diversos métodos de pagamento, Pix, PicPay e até mesmo cartão de crédito. Também é uma ótima escolha para você que quer vender suas skins, anunciando elas para todo mundo poder comprar. E com saque via Pix. Negocie skins agora mesmo no Market CSGO. Link na descrição. Eles vão querer a batalha? Você é um showman, não, velho. Você falar. Mano, vai ser uma batalha assim. Vai ser 100 dólares na conta de cada. Vão ser 3 contas com 100 dólares. E vai virar 130. Cada um escolhe uma caixa aí, vai, Kairos. Escolhe uma. Vou abrir o sorteio enquanto isso. Como história? Como história é dura, velho. E aí, Ioni? Você não vai escolher a sua caixa? Tô vendo. Não, dá pra fazer uma mesclada de Convert e Cobblestone, velho. Se prepare para o sorteio mensal de outubro, que está simplesmente insano. Serão 105 mil reais em skins para 16 vencedores diferentes. Entre os prêmios temos duas Alpes lendárias, a Alpe Dragon Lore, a mais cobiçada de todas, e a épica Hidra do Deserto. Além disso, selecionei uma luva Ômega e 13 facas Lore, duas Butterflies, duas Carambites, duas M9 baionetas e muito mais. Basta depositar no CSGO.net utilizando o cupom PROFIT e preencher o formulário que o link está aí na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Não fique de fora dessa. Boa sorte a todos. Sei lá, você que manja dessas batalhas, eu não manjo. É, eu não sei real. Também. Eu tô falando as duas no microfone. Eu acho que você, visando o maior profit, tu tem que escolher, Saulo, que é tu que manja mais desses bagulhos. Eu não sei. Ah, então o bagulho aqui, na minha humilde opinião, teria que ser uma parada assim, ó. Tem que ter uma Smurf Cat em homenagem ao Smurf. Ah, justo. Duas Blood Bud, duas Classify. Não tem que ter nada. Em minha homenagem teve 3 Cobblestone. Não, calma que vai sobrar. É, tem dinheiro ainda. Vamos tirar fora a Blood Bug. Eu vou colocar 5 Cobblestone. Aí. Aí. Mas dá pra tirar do Smurfão aqui e colocar uma caixa mais cara. Uma caixa de 6 e pouco. Uma caixa de Alpe. Legal. Olha, Shiba. Aí, legal, aí. Tá bom. Vai ter um bot também onde todo mundo fica triste ou não? Vai. Eu acho que não, acho que não. Esse acho que não, tem que ser 3. Vai ser uma nessa pegada aqui assim, velho. Se o alguém ganha. Salve, salve. Nossa, zicou. Pra que você zicar parada, velho? Ganhei pra caralho mesmo. 52 dólares vale essa... Eita. Vale. Tô falando. Eita. Caralho. Vai ser no detalhe. Gamer, seu merda! Caralho, Gamer, você zicou infinito, velho. Caralho, Gamer, você vai sair da lobby aqui, da call na hora. Eu quero ver quem que o Gamer vai falar que vai ganhar a batalha, Gamer. Gamer, quem que vai ganhar? O Oni, o Kairos ou o inscrito? O Oni, claro. O Oni. Mano, já deixa ele depositando então na conta do Kairos, na conta do Oni, depois a gente vem e faz o sorteio. Vamos lá, guys. Vamos depositar aqui cupom PROFIT, 30% de bônus no seu depósito, sem... doleta na conta do Oni primeiro. Agora vamos na conta do Caio. Cupom PROFIT, 30% de bônus, mais 100 dólares. E agora vamos sortear alguém do chat pra levar os outros 100 dólares pra gente fazer a batalha. CNTV. Aí, tá vendo? Mestre da montagem, muito bom. Só mata o Oni, GG. Duda Vitória, Saulo Smurfão. Aí. Acho que a gente zicou, hein, velho. Vamos lá, guys. Estamos aqui na conta do Ceni. O último participante da grande batalha. 100 dólares vai virar 130. De fé. Então, vamos lá. Agora é a hora da batalha. 3 usuários.
uma caixa Shiba, uma caixa Classified, 5 caixas Cobblestone e 3 caixas Covert. Acho que foi isso, né? Que a gente tinha feito. É. Só vocês entrarem aí. Já tá público. Peraí que eu tô. Kairos entrou no segundo slot. Caralho, vai entrar outro inscrito, o Oni vai ficar de fora. Entrou. E vem isso mais sortudo. Quem ganhar leva tudo e boa. É. Kairos saiu na frente. CN passou. Kairos passou pra caralho. Nossa, o Kairos ganhou. Mano, o Kairos amassou. Cala a boca, gamer. O Kairos forrou, velho. O Kairos ganhou com muito. Vai começar as coverts daqui a pouco. Muito difícil alguém tirar esse prêmio do Kairos, viu? 3. Me! Meu Deus. O inscrito passou, meu Deus! Cara, ele forrou, God, sério, velho. Caralho, mano, tem que entrar um gamer. O Game TV ainda foi infinito, cara. Ficou pra caralho esse filho da puta, o velho. O Game TV é, parabéns! Nossa, mas, mano, qual que era a chance disso rolar, velho? O Kairos meteu um provérbio 9929. Mano! Saúde, relaxa. O CN é God, mano. Ele vai, merece. Vai ajudar mais ele do que eu isso daí, mano. Ele merece. Pode. Aí. Tá lá, velho. Ele ganhou no total 281 dólares. Solo. Levou a AK Neon Rider. Levou a Desert Yoku Micho Dragon. Levou essas skins tudo. Vamos botar tudo pro bolso dele aí, ó. Mano, eu acho que foi uns mais de 1.500 reais que ele forrou aqui, tá? Fácil, fácil, viu? Tá lá. O chat gostou. Caralho, o chat foi contra a Oni e contra o Kairos, velho. Jogaram pra caralho pra dar o prêmio pro chat. Humilde! Humilde. Caralho, humilde. Eles são muito humildes, chat. Eles são humildes pra caralho. Caralho, deu um inventário zaço pro inscrito absurdo. Isso aqui. Absurdo. Forte demais. É com essas que sobrou, acho que eu vou fazer um contrato pra tentar um item melhor, tá ligado? Porque pegar um monte de skin de 1 doll, 3 doll, dá pra fazer um contrato aqui de 25 doll, tá ligado? E fé. Aí, 22, tá lá. Vai aceitando aí, hein, CN? Tem skin pra porra. Mano, o inscrito aqui saiu forrado, mano. Foi 100 dó de depósito e ele levou 300. E no comeback ainda. Foi mesmo. Foi no último, né? Foi na última. Penúltima. Foi só o gamer abrir a boca, velho. Bizarro, cara. Mas o gamer gosta de usar essa arma dele, velho. Às vezes é útil. Pior que ele me zicou e depois zicou o Kairos e conseguiu zicar os dois, velho. Ele não falou a hora nenhuma que o chat ia ganhar, então, em tese. Mano do céu, tá lá. Mano, falta só chegar esses últimos itens aqui, ó. Na verdade, as duas ústras já chegaram. E vamos ver o inventário do Senna aqui, como é que tá agora, velho. Ah, o Senna já tinha Butterfly, o Senna já tinha um inventáriozinho top, agora tá maior ainda. Mano, eu acho que foi a partir dessa Mac 10 aqui que nós ganhamos pra ele tudo isso aqui. Pode buscar preço de item por item. 114 mais 22 mais 342, 43, 58, 55. 102, 116, 161, 27, 22, 128, 22, 104, 30, 15, 15, 45, 16 e 23. 1460, ainda falta chegar Desert Eagle Print Stream. E nesse valor de 50 dólares vai vir ou Minimal Air ou Field Test de Stat Track. Vou ver mais ou menos ali o valor aqui no Google. Ó, vai ser na faixa dos 350 reais. Vou colocar uma média aqui, mais 375, nem pra cima nem pra baixo. 1835. 1835 reais em dólar. 323 dólares. O inscrito levou todo o prêmio do Kairos, todo o prêmio do Stone, tudo pra ele. E é claro, csgo.net. Cupom PROFIT. 30% de bônus no seu depósito. Essa batalha aqui foi top, velho. Parabéns, cenizada. csgo.net, cupom PROFIT. Dale!